Por quê? Porque tu não vai estar jogando. Você não vai estar jogando. Isso me dói, sabe por quê? Porque hoje eu vou ter que me dobrar ainda mais. Não só pelas três pessoas que nós colocamos, que é importante. Eu vou ter que correr por você e pela sua família, que é mais importante. Eu vou ter que correr por você e pela sua família. Porque você falou as três pessoas. Eu não conheço pessoalmente. Eu não conheço. Mas eu vou ter que ir por ele. Eu vou por ele. Vou ter que ir, não. Eu vou. Eu. Me responsabilizo para ir pela família de vocês dois e dos demais. Eu vou. Ninguém mais do que eu quer vencer. Eu quero vencer muito por causa de vocês. Eu me emociono porque eu sinto a dor que vocês sentiram por vocês estarem fora. Então, rapaziada, a gente não pode se permitir, irmão, deixar correr, irmão. A gente tem que correr pelos caras, pela família dos caras, irmão. A nossa tua casa, do mundo, Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a paz de vocês, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofendeu. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. PC. Lançamento para o Alisson, entrou pelo lado direito, a jogada tá valendo, vem cruzamento, olha o gol do ABC! Gol! É do ABC, Levi! Do Santa Cruz, volta para ali, para os pés do Marcelo, vem outro cruzamento, desvio de cabeça pro gol! Gol! ABC Vinícius Paulista! Foi hoje. Demos o nosso melhor, irmão. Se não tivesse preparado, você ia sentir, irmão. E você jogou pra caralho. A nossa entrega foi por você, né, Tim? Foi pra você. Cadê o Val? Foi pro Val. Pra aqueles que não foram relacionados, foi por você, irmão. Pelo Elitão. Então esse é o nosso espírito, irmão. Céu, santificado seja o nosso nome. Venha a nós, meus filhos, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofendeu. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco. Bendita vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora da nossa morte. Vamos, rapaziada, bora! 1, 2, 3, ABC! Olha, as dificuldades eram aguardadas realmente e o Santa Cruz era um oponente que estava postulante aí até acabar a rodada líder, né? Então a gente precisava tomar essa vice-liderança deles, confronto direto. É um time realmente que vem crescendo dentro da competição, mas a gente conseguiu realmente fazer um jogo forte e nos determinarmos em relação à vitória hoje. Independente de qualquer coisa, era de suma importância a vitória para que mantivéssemos acesa a chama aí de ir para a final do turno. E a gente conseguiu, com muita determinação, com muita entrega do grupo. Tivemos muitos problemas com lesões, com viagens, com outras coisas, mas a gente superou tudo. E eu estou muito satisfeito com a dedicação do grupo em prol dessa vitória. Agora é foco total no clássico de domingo e eu espero que a gente possa ter o mesmo espírito e possa apresentar um futebol, de repente, até mais vistoso, para que a gente possa conseguir um objetivo que é a nossa vitória. Agora o campeonato nessa reta final do segundo turno, você está com muitos atrativos, vamos assim dizer. Com os resultados de hoje, que ainda tem a sexta e a última rodada, muita coisa pode acontecer ainda. O jogo de domingo decide para você
o possível título da ABC do turno? Não, o jogo de domingo ele pode dar para qualquer uma das equipes uma condição muito favorável para a última rodada. E a gente, por jogar em casa e por também estarmos aí, a gente está, na verdade, hoje, se eu for computar o jogo do Santa Cruz que nós chegamos aqui e tivemos uma participação indireta, mas tivemos, né? Foi o sexto jogo, são 4 vitórias, 1 empate e 1 derrota. Uma derrota que totalmente injusta e injustificável por fatores extras que nos permitiram, né, trazer os 3 pontos de lá. Mas, independente disso, a gente sabe que o grupo está muito determinado, mostrou isso hoje, né? E o futebol é assim, às vezes, quando sobra vontade, né, sucumbe um pouco a parte técnica, mas, independente disso, o torcedor do ABC sabe que tem um grupo, tem uma comissão técnica que não vai dar de forma nenhuma qualquer tipo de facilidade para nenhum adversário. E precisa ser assim. O ABC, pela sua grandeza, ele precisa se determinar como vem se determinando. E com essa determinação, eu espero que a gente consiga a nossa classificação. Para finalizar, você já esteve aqui, já esteve lá, e vai mais uma vez em clássico aqui no comando do ABC. O Moacir Júnior, ele acha que o trabalho de uma equipe deve mudar ou se adaptar de acordo com o adversário? Para complementar a pergunta, o ABC hoje mesmo está implantando ainda o seu estilo, mas tem uma certa maneira de jogar. Você pretende mudar baseado na equipe? Não, de forma nenhuma. Acredito eu que quando você constitui um padrão em cima de um modelo de jogo, né? Eu sou um treinador que eu jogo para frente, a gente joga hoje, jogamos, né, com 2 extremos bem abertos, e a gente sempre joga assim, não tem por que mudar. Agora, com certeza, eu acredito que a cada dia, a cada jogo e a cada dificuldade, os atletas vão assimilando melhor a ideia do treinador e, quem sabe, né, esse crescimento aí aconteça justamente no momento que afunilou o campeonato. Essa é a minha esperança. Eu não tenho nenhum mês ainda que eu cheguei em Natal, mas a gente já está aí brigando com cabeça muito forte para ganhar o segundo turno. E assim foi para isso que me contrataram. E eu estou muito feliz de saber que o grupo está se dedicando para tentar fazer aquilo que a gente realmente está sempre impregnando aí para eles no dia a dia.